Hoje eu vou falar sobre musculação para quem está pensando em longevidade. Como, onde, quando, por quê, o quê? Cinco perguntas que eu vou responder para te ajudar a pensar na musculação como a sua estratégia para envelhecer melhor. Se você não estava pensando nisso, pode pensar. E eu vou falar direcionado aos corredores, que é o seu caso, né? Então vamos lá. Eu sou Enzo Amato, profissional de educação física. Tá começando mais uma dica de treino aqui no canal do programa Fôlego, hoje sobre musculação. Vamos lá. Primeira, por quê? Por quê? Eu acho que a pergunta é a resposta mais importante. Porque conforme você vai envelhecendo, você vai perdendo força. E para você chegar bem velhinho com força, você tem que fazer exercícios que estimulem a força. Tá, isso quando você ainda tem 40 e poucos anos. Esse vídeo é para essas pessoas, 40 e poucos, 50 e poucos, alguns de 60 e poucos também assistem o Fôlego e já fazem treino de força, então esse vídeo é para vocês. A partir do momento que você sabe que isso vai te fazer muito bem, você começa a encarar de outra forma. Talvez até hoje você encarou, ah, eu vou fazer força, mas o que eu quero é correr. Então, eu vou mais correr do que fazer força. Faço lá os treinos que eu mesmo falava para você fazer, que são treinos de carga média, treinos que durem bem pouco tempo, para te ajudar na corrida. Beleza. Se você está nessa fase, ótimo. Pense nisso. Mas você pensando a longo prazo e sabendo que isso vai te fazer muito bem, você começa a dividir o tempo. Se você tem tanto tempo, um tempo determinado na semana para correr, você vai reduzir um pouco, talvez, esse tempo para direcionar mais tempo na musculação. Porque vai fazer diferença e você vai perceber isso. Então, conforme você pensa diferente, você encara a musculação de forma diferente. Então, por quê? Porque você vai sentir lá na frente que você está fraco. E hoje você consegue sentir. Em algumas coisas eu sinto, quando eu carrego meu filho ou vou deitar ele na cama, quando eu não tava. O ano passado eu não consegui dar muita atenção para musculação, como eu já falei aqui. E eu sentia. Eu colocava ele na cama, tinha que colocar de uma certa maneira porque me dava dor nas costas. E hoje, nesse ano, eu estou fazendo muita musculação e eu sinto muita diferença. Então, nos 40 e tantos eu sinto diferença. Imagina lá quando eu tiver 80. A diferença vai ser gritante. Não mais ou menos como agora. Então é super importante. Vamos para as outras respostas. O que eu estou falando sobre musculação? Eu não estou falando sobre outros tipos de treino, tá? Se você gosta de outros tipos de treino, ótimo. Coloque esses outros tipos de treino na sua agenda e a musculação, se você já estiver pensando em longevidade. Eu gosto de jogar tênis, comecei há pouco tempo, estou encantado com isso. Eu vou continuar jogando tênis e eu vou arrumar o tempo para fazer musculação. Então, é sobre musculação que eu estou falando. E aonde? Na academia. Então, o que eu vou falar hoje é para pessoas que vão treinar na academia. Se fosse para treinar em casa, eu daria outras orientações, tá? Então, hoje eu estou falando para quem vai na academia. E se você já respondeu aquela primeira pergunta, né? O porquê? E você sabe que aquilo faz é valioso para você. Você vai investir um pouquinho mais para pagar uma academia, talvez até um personal. Porque você sabe que aquilo é importante. Então, a partir do momento que você sabe que aquilo tem um valor, você acaba considerando outras possibilidades. Então, a academia é o lugar para onde este vídeo está sendo orientado e direcionado. Quando? Se você está na pegada de fazer prova, se você tem as suas provas no calendário aí, beleza. Quando passa a prova, você dá mais atenção para a musculação, porque não é o momento, acabou de acontecer a prova, não é o momento que você vai voltar a correr feito louco. Então você pode se dar o luxo de fazer alguns treinos bem fáceis na corrida, enquanto você dá mais atenção para a musculação. Então, no período de base dos seus treinos de corrida, você dá mais atenção para a musculação porque as corridas estão bem fáceis, bem descompromissadas, vamos falar assim, né? E a última, como, não menos importante, né? Você vai fazer exercícios multiarticulares. Primeiro, se você já vai numa academia, vai ter um professor lá que vai te orientar.
Vale a pena você ir em academias que tenham um professor, vale a pena você ir num lugar que tem um ambiente legal. Dificilmente você vai encontrar uma academia onde tem a pessoa só de 20 anos, então vai ter gente da sua idade lá e mais velho também. Então um ambiente legal, que seja de fácil acesso. E aí você vai fazer exercícios multiarticulares, nem vale a pena eu colocar uma série aqui, eu posso até sugerir uma série, mas o professor lá ele vai sugerir uma nova série a cada alguns meses. Isso é interessante fazer. Então, se eu colocar uma série aqui, você não vai passar 2 anos fazendo essa série, você vai mudando a cada poucos meses, né? Porque você não precisa ficar mudando a cada mês também. Mas exercícios multiarticulares, onde você... se você não faz hoje musculação, você vai chegar fazendo com peso bem leve. Você tem que sentir de uma escala de 1 a 10 de esforço, você tem que sentir que saiu de lá no 5. Tá? Não é, então é bem fácil mesmo. Você tem que aprender a fazer os movimentos. O seu corpo tem que aprender a fazer isso e ele aprende com peso leve. Não vai fazer que nem os adolescentes fazem na academia, que eles se matam para pegar o peso, eles não conseguem chegar nem no fim da série. Mas é a fase deles, né? De adolescência. Você não está nessa fase, você tem que fazer uma série onde ficou fácil. E aí depois você vai aumentando com o tempo. Lembra quando você começou a correr? Era desconfortável, você estava correndo devagar e o batimento estava lá no alto, você nem sempre conseguia correr direto, você ficava andando de vez em quando. Então é a mesma coisa que você vai fazer na musculação, você tem que encarar isso que você vai começar. Para quem já faz musculação, exercícios que proporcionem agarre, então como eu falei, e até igual no vídeo que eu já fiz no Fôlego sobre exercícios básicos de musculação, acho que o título era esse, para corredor. Era supino, afundo, peso morto, agachamento, que mais? Remada, barra fixa ou puxador frente, abdominal, são exercícios básicos. Para envelhecimento, você pode fazer também a mesma coisa. Vai retardar que você perca força com o passar dos anos. E você vai chegar bem velhinho, podendo fazer suas corridas, podendo viajar, carregar as malas, botar a mala em cima do compartimento do avião, pegar a mala da esteira no aeroporto, tirar a mala do porta-mala do carro e colocar de volta. Isso é difícil para quem não tem força, né? Então você vai ter autonomia para fazer tudo isso. Esse é o terceiro vídeo que eu faço, o terceiro vídeo seguido que eu faço para pessoas que estão pensando na longevidade. O que elas têm que apontar aí? Qual caminho seguir? No primeiro eu falei sobre 4 pilares, vou falar resumidamente. Era força, resistência aeróbica, resistência anaeróbica e equilíbrio, flexibilidade, né? Esse era o 4º pilar. Aí eu falei que a resistência anaeróbica, que são os treinos intervalados, era um dos pilares, né? Beleza. Aí no vídeo passado eu falei que para você que é corredor, talvez a resistência anaeróbica, porque tem muito corredor que não gosta de fazer treino intervalado, né? Ele seja o pilar menos importante. Então, se você estiver direcionado nos outros 3, você vai conseguir envelhecer bem. E aí, talvez não ficou claro esse exemplo, porque você é corredor, né? Você sabe que... você já deve estar achando que o treino intervalado não, eu não preciso fazer. Porque se você precisar, por exemplo, um exemplo do dia a dia, pegar uma sacola de mercado e subir alguns lances de escada, quando você for bem velhinho, é a resistência anaeróbica que vai fazer esse papel. Um pouquinho de força, né, para carregar sacolas, mas a resistência anaeróbica. Mas você que é corredor, talvez você não sinta tanto quanto um cara que não é corredor. Aí que você tem que pensar. Pensa num cara que vai na academia e a academia é o esporte fim dele, né? Não é ele não faz academia para ficar bom em outra coisa. Ele faz academia porque ele gosta daquilo e ele não gosta de correr. Aí um cara desse, ele vai ter força para carregar a sacola, mas ele não vai conseguir carregar os lances de escada que talvez durem 5 minutos. E aí ele não tem essa resistência anaeróbica. E você, sendo corredor, você já tem a aeróbica, né, que é conseguir carregar, conseguir correr por muito tempo ou fazer uma atividade por muito tempo. Então você tem isso trabalhado. A resistência anaeróbica ainda é o pilar menos importante, mas eu acho super interessante para quem vai fazer prova e tal, para quem vai buscar tempo em prova de corrida. É muito bom fazer esse tipo de treino. Lógico, no começo vai ser difícil, vai ser ruim, você vai estar
se sente mais fraco que os outros, pior que os outros, aos poucos você vai melhorando, como aconteceu na corrida. E você também vai se sentir melhor nas atividades que você faz no dia a dia hoje. E imagina quando você for velhinho, se você tiver a força que você tem hoje, ou parte dela. Eu falo mais no primeiro vídeo, né? Que você tem que praticar algumas coisas com certo peso hoje, com 40 anos, para quando tiver 80, você conseguir fazer a metade disso, tá ótimo. Você tá vivendo muito melhor que a maioria das pessoas. Então, se tiver alguma sugestão de tema para eu falar, deixa um comentário e eu vejo você semana que vem com mais dicas de treino aqui no canal do Programa Fôlego. Até lá, tchau, um abraço.